Uma quadrilha foi presa acusada de roubar bancos aqui na capital. O último foi em Iranduba, na região metropolitana. O grupo levou 375 mil reais. Rosivaldo Pereira, Irã Santana, Pedro Gomes, o Pedro das Vacas e Lerivelto Maia foram apresentados hoje pela Polícia Civil. Eles são acusados de participarem do assalto a uma agência do Banco do Brasil em maio deste ano, no município de Iranduba. Lerivelton Maia e Pedro Gomes, líder da quadrilha, foram presos no estado do Ceará. A prisão se deu de maneira conjunta. Logo após a realização em Fortaleza, a equipe de investigação em Manaus. Os dois aqui. A quadrilha é especializada em assaltos a bancos e agia em pelo menos seis estados do norte e nordeste. Na última ação, em Iranduba, no interior do estado, eles renderam o gerente da agência e fizeram a família dele de refém. Obrigaram o funcionário a ir até a agência e retirar a quantia de 375 mil. Durante a fuga, eles chegaram a incendiar o carro do gerente. Os dois que, já, que moram em Manaus tá, passaram informação, porque eles tinham uma certa ligação e eles vieram aqui estudar o estado do Amazonas e viram tá, no Iranduba um, um local bom para praticar o roubo a banco. A polícia ainda procura por outros três envolvidos no assalto, mas não deu detalhes da ação para não atrapalhar as investigações. Um trio foi preso acusado de furtar mercadorias de um mercadinho na Cidade Nova, Zona Norte. Dois eram funcionários do comércio. Essas imagens da câmera de segurança mostram o momento que um funcionário retira mercadorias do estoque e leva para a garagem. Ele repete a ação três vezes antes de tirá-las por uma janela. Em seguida, coloca tudo dentro de um carro. As mercadorias começaram a sumir com maior frequência. Por isso, os empresários instalaram câmeras no único local que ainda não era monitorado, aqui na área da garagem. Nas imagens, a surpresa. O funcionário que retira os produtos é primo da proprietária. Ele é Isaac Amorim Monteiro, que foi preso em flagrante. Muito surpresa, porque é um parente, né? A gente não esperava isso dele. Além de Isaac, foram presos José Mário, também funcionário, e Antônio marclay A dona do mercadinho enfatizou bastante, é que ela vinha sofrendo faz tempo alguma, algum prejuízo né, com relação a isso. A suspeita é que o trio agia há cerca de um ano, desde a inauguração do mercadinho na Zona Norte. O prejuízo estimado é de 500 mil reais. A gente foi percebendo, olhando as câmeras. Todo dia era o mesmo processo, o mesmo horário, porque esse horário que ele fazia, os funcionários ainda não estavam na empresa, né? Eles vão responder por furto e receptação. Em Parentins, uma jovem de 17 anos, grávida de dois meses, foi estuprada. O suspeito já foi preso. Quem então, tem os detalhes é o nosso correspondente Tadeu de Souza. Marcela, o homem acusado de ter estuprado a jovem de 17 anos, grávida de dois meses, é Jackson Souza da Silva. Ele tem 21 anos, conhecido como Jacó. Considerado pela polícia, elemento de alta periculosidade. Ele está recolhido à unidade prisional de Parintins. O caso aconteceu há dois meses, nas proximidades do loteamento Sonier. Mas somente ontem, a vítima reconheceu o acusado aqui na Delegacia da Mulher. A delegada Ana Denise Machado, titular da especializada da mulher, disse que providências estão sendo adotadas em relação ao caso. Temos todo o material coletado e vamos fazer o DNA encaminhar para Manaus para confirmar realmente o estupro. De Parintins, Tadeu de Souza para o Jornal em Tempo. Depois do intervalo, bandidos invadem uma joalheria em shopping da capital e começam a valer as novas regras para a pesca do Pirarucu no estado. Nós voltamos já.